Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da Box, mais um. Hoje Ford Ka 3 cilindros 1.0. Carrinho chegou pra mim no guincho. Percebi que a bateria estava totalmente estagnada, não tinha nada de bateria no carro. Coloquei na carga, vou fazer um teste dessa bateria antes de montar no veículo. Após colocar a bateria, irei fazer alguns testes, funcionar esse veículo e descobrir por que essa bateria morreu. Se tem algum problema no alternador, algum defeito elétrico, beleza? Já já atualizo vocês. Tamo junto, abraço! Mais uma etapa no procedimento do Ford Ka. O carrinho estava funcionando na marcha lenta, gerando certinho. Daqui a pouco começou a fazer um barulho na linha das correias e parou de gerar. O carro ficou apenas com a carga da bateria. Desliguei por alguns segundinhos, liguei novamente e voltou ao normal. Daqui a pouco começou a aquecer, começou a barulhar novamente. Então tirei a conclusão que o problema do veículo era a polia do alternador. Essa polia trabalha muito parecido com uma catraca de bike, catraca de bicicleta. Para um lado ela gira em falso, para o lado contrário ela traciona, beleza? O que ocorre aqui? A engrenagem estraga lá dentro, os marteletezinhos, tá? E fica deslizando tanto para um lado como para o outro. Mas especialmente quando aquece. Nesse momento o carro está desmontado, a peça está na minha mão, está fria, está tendo tração. Pro lado de cá ela está girando, vejam aí. E pro lado de lá ela trava, não gira. Porém, no local quando aquece, dá barulho. Para chegarmos nela tivemos que remover o alternador. Ela vai aqui em cima. A rosca que rosqueia ela é a própria peça. Tem uma ferramenta própria para remover essa polia. Já usei muito aqui na S10, a S10 3.0 diesel. Usa esse sistema motor MWM. É muito comum lá na S10. Porém o barulho que dá na S10 é um pouco diferente do barulho que deu aqui. Mas deu para entender que era no alternador. E ao tirar o alternador descobrimos que era a polia. Beleza? A rosca é sentido normal para tirar anti-horário e para montar no sentido horário. Quanto mais o motor gira, a correia puxa, mais ela aperta. Tranquilo, pessoal? Já está aí funcionando esse carro. Fechando esse vídeo mostrando para vocês. Tamo junto, abraço. Chegou a polia do alternador do Ford Ka. Veja aí que será montada aqui uma polia da Zen. Aqui está no carro também a Zen. Acredito que seja original. Beleza? Irei montar essa polia, voltar esse alternador para o local. É muito importante ao sacar o alternador. Esse alternador que tem essa buchinha é móvel. Põe um parafuso do lado de cá, quando aperta essa buchinha anda para dar pressão aqui na base. Então é muito importante colocar um soquete do lado de cá com o próprio parafuso do alternador, rosqueia com o soquete, deixando espaço para a buchinha passar para cá. Ela vem e livra aqui. Porque colocar esse alternador no local, por exemplo, Gol, Saveiro, Voyage, é muito chato na hora de encaixar. Então puxa esse êmbolo para cá um pouco para poder entrar. A hora que colocar o parafuso por aqui, que pegar aqui na bucha, que apertar, ele volta a bucha para o local para ajustar o alternador. Beleza? Já irei montar esse carro aqui, já estarei funcionando mostrando para vocês. Tamo junto, um abraço. Conclusão do procedimento do Ford Ka. O carrinho já se encontra funcionando, apenas esperando para armar o ventilador. Sabendo que foi tirada essa mangueira e a de baixo, beleza? Mangueira da bomba de água. Para termos acesso ao alternador, tirar a tomadinha lá de alimentação, tirar também o fio de sinal que vai na parte de trás do alternador. Veja aí o motivo que está estabilizado. Então já aqueceu um pouco, ainda não o suficiente. Vamos continuar monitorando. A princípio o problema era apenas essa polia. Polia gasta. Tranquilo? Pessoal, dá uma moral pra nós. Se inscreve no canal. Tamo junto, abraço.